eu tô com o meu microfone fechado aqui, né? Tô conversando, conversando, meu microfone tava fechado. Ó. O negócio da gente fazer de tudo aqui é brabo por causa disso. Então deixa eu já reforçar aqui. Tá, vamos lá. Tudo de novo. Quem não tava ouvindo, você também não avisa lá no chat, né? É, a gente tá com a live aberta hoje para perguntas e respostas. Então, falou que é da área de porcelana taria, vocês podem usar o chat aí. Perguntar à vontade, que eu vou estar aqui disponível para estar respondendo a galera que estiver participando. Manda um boa noite aí para a gente no chat, para eu saber que vocês estão vivos e que o som está saindo agora, porque parece que o som estava fechado, tá? Ah, novamente, participante do nosso grupo de WhatsApp, a gente criou um outro canal para qualquer pessoa da área da construção postar. Então, eu particularmente não estou postando nesse canal. O canal é para a galera da construção civil que quer postar seu seu conteúdo, que quer divulgar seu trabalho, que tem um, uma ideia bacana e quer postar. Ele vai mandar o um material para gente. A gente mesmo vai editar e vai colocar todos os links, todos os contatos dele lá nesse nesse canal. Já tem dois vídeos lá, muito top, só para vocês terem uma ideia: o canal tá agora com 80 seguidores só. E já tem vídeo com mais de 1400 visualização, um vídeo que nós postou há seis dias, tá? Então vou, vou ver com vocês um, um desses vídeos aqui hoje. E o vídeo de hoje em especial, o participante confeccionou uma ferramenta para cortar porcelanatos de grandes formatos, então ele mesmo fabricou e vai passar essa ideia para vocês aí, tá? Então já vamos interagindo com a gente, chat no YouTube aberto para vocês fazer suas perguntas, tá? Falou que é de porcelanataria, pode mandar aqui, pode mandar suas perguntas que a gente vai responder. Vamos interagir e agora vocês vão assistir um pouco desse vídeo com a gente. Já comenta comigo ali como você faz para cortar seus porcelanatos. Qual que é a ferramenta que você está usando hoje? Né? Qual que é a dimensão? Até que tamanho de porcelanato você está cortando? Deixa eu interagir com essa galera que já está assistindo. Ó, nosso amigo Rony Von. Deixa eu voltar aqui para o aplicativo, deixa eu ver se meu chat tá ok aqui já tem uma galera ali tá ok ou não tá ok chat não não tá ok não o chat para cima Rapaz, esse negócio da gente fazer eu eu quero ver na live de amanhã se vai dar esses pipino aqui para mim ah ah eu também eu não atualizei o treino do chat aqui e... É, a gente fazer sozinho é isso. Ctrl V. Agora deu. V. Agora foi. <laughs> rapaz Não é brincadeira, não, me mexer com isso aqui sozinho. Nosso amigo ronivon de Jesus, boa noite. Boa noite para todo mundo aqui, ó. Quem tá mais com a gente ali? Jorge Merlucci, boa noite. Ailton Almeida, Adinaldo Nunes, DD Underline, Porcelanataria, boa noite. Adenilson Socorro. Olá, é uma pena. Não vou poder assistir, tô trabalhando. Mas a live vai ficar gravada, meu amigo. Você vai poder assistir ela depois, sem problema algum, tá? A gente vai deixar essa live salva aqui, ó. Participante que tá com a gente ali também, o Cleberton. Boa noite, Cleberton. Como é que você tá, meu querido? Um abraço aí. Comenta aí, cadê o pessoal da, das bancadas em porcelanato? Quem é da porcelanataria aí? É ó o, o Ailton diz que já copiou a ideia ó. os vídeos tem dica top já tá copiando já copiou a ideia lá a, a ideia do outro canal é essa mesmo é vocês é, tá assistindo ali né tá compartilhando deixa eu mostrar um pouquinho do canal para você ainda não viu ó esse aqui é o nosso outro canal tá lá com título ó, acabamentistas do Brasil já pesquisa aí já vai lá se inscreve só está com 80 inscritos. A gente criou esse canal praticamente. Eu acho que foi no finalzinho da semana passada. Já criando dois vídeos top. Ó. A gente criou um vídeo aqui. Esse vídeo aqui ficou muito bom também. Né? Os dois que postou que já ficou bacana pra caramba. Eu gostei muito deles. Porque tá mostrando duas dicas nesse aqui: uma de aproveitamento de corte e outra de um suporte para você apoiar as suas bancadas. Esse foi o que a gente postou hoje no nosso amigo Marcelo. Ele confeccionou uma máquina lá, né? Um carrinho, para cortar porcelanatos de grande formato. E agora eu vou ver esse vídeo com vocês aqui. Então, antes de mais nada, já corre lá para compartilhar no chat aqui, ó. você O link do canal, quem está assistindo com a gente, já corre lá e se inscreve. Ó. Soltei lá no chat do YouTube. É, corre lá e se inscreve. E já vamos bater um continuar batendo um papo com o pessoal. Silvano Hermes, boa noite. Como é que você está? Um abraço para você aí. O Dilson, o Denilson, Silvano, ali aprendendo muito. Bom, Wellington Santos. Eu quero ver é a galera que já está fabricando, que está trabalhando com porcelanataria. Eu quero saber que tipo de ferramenta vocês estão usando para cortar as bancadas. Ó, oh. ah, agora que eu li um pouco o chat lá no, no, no Instagram, o pessoal estava reclamando que estava sem áudio. Agora já está normal. Esquecido de e liberar meu áudio mas eu acho que meu áudio tá saindo Olá pessoal participa deixa de preguiça aí pessoal dos nossos grupos vocês né? tem dúvida das bancadas tá na hora de tirar as dúvidas aí ó faz perguntas a gente tá aqui para responder amigo Marcos William, Boa noite é o Marcos da MWR acabamentos uma boa noite aí e já avisando aqui né já reforçando aqui de antemão que a partir de janeiro a JJ tá instalada no estado de São Paulo. A gente vai estar tá morando na cidade de Arujá, São Paulo. Já estamos com janeiro fechado, que nossa agenda de cursos lá já tá fechada. Fevereiro já tem agenda aberta, se eu não me engano, acho que já tá quase fechando a segunda semana de fevereiro. O alojamento vai ser alojamento próprio agora na, na, cidade, na, na nossa empresa. Então, o participante que fizer curso com a gente. Já vai ter seu alojamento lá na empresa mesmo, então eu acho que vai ser um passo muito grande na nossa evolução, no nosso trabalho aí, tanto na parte do canal, dos nossos assuntos digitais, dos nossos cursos, quanto na porcelana. Ó, começou a sair perguntas ali agora. Deixa eu ir para o chat ali. Meu amigo Jorge, estou fazendo um lavatório aqui. Que grande de 1,20 por 62. A Cuba com 50 por 40. A tampa ficará no mesmo nível da bancada. Estou na dúvida de como fazer essa tampa ficar no mesmo nível. Colocando filete nas laterais. Entendi. Entendi, não entendi. A, a tampa ficará no mesmo nível da bancada. Que tampa, meu Deus, que seria essa? Um lavatório, até que grande, de 1,20 por 63. Beleza, até aqui eu entendi. A Cuba. Com 50 por 40, a tampa ficará no mesmo nível da bancada. Ô, Jorge, me explica melhor aí que eu não entendi, meu querido. Isso é uma cuba de sobrepor. É... Eu não entendi. <laughs> Sério mesmo. Porque se for um 1,20 por 60, você tem que me explicar se você está usando aí uma peça inteira. É, se é peça inteira, se não é. O que, que tem a ver. A colocando filete nas laterais. Fiquei sem entender, meu querido. Tô tentando interpretar aqui, mas eu não estou conseguindo. Deixa eu aumentar aqui o tamanho do chat. Eu acho que ele tá não tá sei porque que ele tá cortando a parte de baixo. 1080 também, tá vendo? Fique mexi e não tô dando conta de, de organizar. Tá faltando o resto aqui. ficar Ah, é. Tá tá. Tô... Tenta por, vou por 1200. Enquanto o colega tenta explicar ali. Se alguém entendeu aí, eu não, eu não entendi. Ah, agora deu certo aqui, pegou um tamanho bacana. Ah. Seja um API de semi-encaixe. encaixe bom. Bom, eu, eu, eu falei, eu não entendi. Infelizmente eu não estou conseguindo interpretar aqui a, a pergunta do, do Jorge. Se alguém entendeu aí, me dá uma força. ou Jorge, você não formula aí para mim. Que tampa que é essa? Eu tenho que entender que desgrama de tampa que é essa. Aqui. Ah, o tampo removível. O cliente quer no mesmo nível. Agora sim, tá vendo? A interpretação, se não tiver a explicação ali. O tampo removível o cliente quer no mesmo nível. A água caindo é, por volta num vão de 3 milímetros. Entendi. Agora sim, meu amigo. Cara, é, eu fiz um vídeo, eu tenho um vídeo no canal de uma cuba é, em cimentícia que eu fiz dois rebaixos. Então você pode fazer um tampo removível com acabamento nas laterais. Deixa eu até ver se eu acho aqui para eu te mostrar. Você vai fazer, é, é como se fosse duas cubas. Você vai fazer a primeira bancada. E fazer os filetes né, de 1,5 ou 2 centímetros lá. Né? Eu fiz com dois centímetros. Pronto. E você faz a cuba como se fosse outra bancada. Só que ela mais para dentro desse filete. E vai colar a outra bancada por cima. Vou pegar o vídeo aqui. Vou ver se eu acho ele aqui e vou te mandar. Agora sim eu entendi. Então, de interpretação. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Mas assim é bem simples de fazer e fica bacana. É uma ideia sofisticada. É, o seu cliente vai ter de usar uma, uma torneira de bica baixa com baixa vazão e arejador, né, para não espirrar muito, mas vai ficar muito bonito. Não sei se você já viu esse vídeo. Se não viu, eu vou achar ele aqui agora para te mostrar. Ficou muito bonito. Eu tenho esse projeto na minha loja. Cadê, cadê? Eu tô, tô pesquisando aqui. Eu já vou só vou mandar o link dele. Aí. Ah tem um parecido aqui mas não é esse. é, é parecido com aquele projeto da, da bancada de perfil metálico e cadê tá perto desses aqui não tá longe não está tá. tem vídeo demais mas ele tá perto desses foi na época desses aqui que eu fiz ontem vocês vão mandando mais perguntas aí que eu já vou respondendo tá achei Ó, eu vou mandar o um link só pra você e depois vocês assistem ele aí estou mandando o um link aí no chat do do YouTube. Beleza? É só dar um clique ali, vocês vão achar ele, tá? Vanderlei Nunes, boa noite. Rony Von, porcelanato 60 por 60 dá uma pia de semi-encaixe boa. Ah, porcelana de 60 por 60 dá, dá, dá bastante projeto. A gente tem nossa, nossa bancada uh, que a gente usa como um produto, né? Fecha as duas laterais e na frente. Ela é feita num piso 60 por 60. Então a gente corta ele lá de 60 por 45. Tá projeto top. Uh, Cleverton de Salvador. tô com meu espaço em Lauro de Freitas, Porcelanatos e Cia. Aí, ó, lá em Salvador, tem nosso amigo Cleverton da Porcelanatos e Cia. Série Bahia, Salvador tem a porcelana do nosso amigo Cleverton aí para vocês. Ailton, já irá loja vai funcionar também em São Paulo? Com certeza, meu amigo, com certeza vai funcionar. É, eu ainda não divulguei para ninguém, não postei aqui na internet ainda o nosso espaço, porque eu ainda tô aguardando o, o contrato de locação chegar. Então, antes de você nesse contrato, eu não vou divulgar. Porque não é oficial. Oficial é depois da assinatura feita, registrada em cartório, né? E aí tá bonitinho. Mas é um espaço super bacana. né Pra galera que já viu, é, eu aluguei um prédio lá em Arujá, pelo menos de boca ainda, né? Por enquanto. Mas Deus vai abençoar é que vai tá estar tudo certo. E é um prédio de três andar Então, nesse prédio lá, a gente vai fazer tudo. A gente vai ter nossa loja, vai ter nossa oficina. Vai ter a gente vai morar vou tirar um apartamento para a gente morar vou tirar o um apartamento para o pessoal que vai fazer curso com a gente né, ficar é, e tem bastante espaço demais né vou ter um espaço só para mim para o meu estúdio um espaço para o meu escritório então tem muita coisa nova por aí tá a gente tem bastantes projetos mas com certeza né, para ir para São Paulo a loja tem que funcionar sim e tem que funcionar muito porque a despesa vai ficar muito alta Não vai ficar barato não Ô, Jorge, valeu. Fala, Zé Carlos, muito boa noite. Seja bem-vindo aí na nossa live. Manda dúvida aí, pessoal. Capricha aí. Vamos. Cadê o pessoal do nosso grupo de WhatsApp? Vamos tirar as dúvidas aí. Tá na hora da gente responder perguntas. tá? Bom, enquanto o pessoal vai formulando as dúvidas deles, deixa eu mostrar para vocês aqui, então, é... o vídeo do nosso colega, né? nosso amigo Marcelo, pessoal, que meu nome... produziu lá para... Pra gente você vou assistir junto com vocês aqui e depois a gente comenta se vocês já fizeram a ferramenta OS, que que vocês já sou da ideia vocês vai lá no canal também e já aproveita e se inscreve comenta no, no vídeo dele beleza deixa eu ver se o áudio tá ok aqui vamos lá assistir com, com, com vocês eu Marcelo eu sou de Jabuti uma cidadezinha que fica no norte Pioneiro do no Paraná fica a 300 km da capital Curitiba Iniciei na, no ramo da porcelanataria mais ou menos um ano. E a minha firma se chama Lopes Porcelanatos tem uma página no Instagram, no Facebook, né? E este ano eu peguei uma cozinha com porcelanato de 1,80m para cortar. E como eu, minha rescadeira ela é de 1,25m, eu... Não estava não podendo comprar uma máquina maior na época. Daí fui pesquisei sobre ferramentas e tal. E entrei num canal e vi a ferramenta. Mas só que eu fabriquei ela e não me adaptei a usar. Aí. Essa eu... ferramenta que ele está que ele falando, muitos de vocês já devem ter, ter visto ela, né? Eu já vi alguns outros canais fazendo. Só que ela funciona tipo aquele carimbo, né? Que você tem que apertar. E aí, ele teve uma ideia diferente. Em vez de ele fazer aquele carimbo, né, aquela molinha, ele usou o bracinho da, da riscadeira dele. E ficou bem interessante a forma que ele adaptou. O que eu fiz? Eu peguei e melhorei essa ferramenta, colocando a mídia de um bracinho, que era uma riscadeira antiga que eu tinha. Eu coloquei ela no carrinho para ficar melhor, para a ficar retinha na hora de se cortar, sabe? Né? E daí, vamos fazer um teste nela. Ó, só lembrar também, você que ainda não sabe, que tá assistindo esse vídeo agora, se você também quiser postar o seu vídeo, não sei se é da porcelanataria, pode ser um vídeo fazendo um reboco, sentando um tijolo. O vídeo que quiser. No canal né, que a gente criou, o canal é aberto para qualquer pessoa da área da construção postar seu vídeo, dar uma ideia ali. É só entrar em contato no nosso WhatsApp ali, ó. Tá ali do lado, aqui, ó, lá do outro lado. Entra em contato lá e pede informações. A nossa equipe, mesmo, vai te orientar em como gravar, em como hospedar o vídeo para mandar para gente. E a gente, mesmo, vai editar esse vídeo, tá? Todos os links do nosso amigo Marcelo, de quem for postar, vai ficar lá na descrição, lá, tá? Para usar ela, a gente precisa ter uma régua de alumínio. Eu coloquei ali uma fita para não riscar o porcelanato, né? Aqui eu vou fazer o teste para vocês verem com o de 1,20. E você apoia ela na mesa com os pedacinhos de fita. aqui, aí a gente vem, põe o carrinho, carrinho, Aí a gente vem, prende a régua na na mesa. Não precisa ter quadro da máquina. Você vai regular os quadros do piso depois. Você vem, prende a régua certinho. Né? Aí, você posiciona o piso. Você risca ele lá. Eu quero um assim pedacinho de piso de 6 cm. Isso aqui é pra mostrar para muitos aí que falam que não entra na porcelanataria, porque não comprou ferramenta, porque não tem condição de comprar uma ferramenta cara. Se tiver criatividade, meu amigo, você só precisa começar. Nosso amigo Marcelo tá de parabéns. Isso. Agora você vem aqui, posiciona o piso. No risco. A vídeo no risco, né? conferir que o risco, agora o risco na frente só conferir uma medida aqui certinho ah, tá certinho o risco agora É. Só de ouvir o barulho da vídea dá para saber que o risco ficou bem marcado e que o porcelanato vai quebrar direitinho, né? Isso é, é engraçado. A gente que trabalha com isso só de ouvir sabe que vai dar certo. Ficar. Ficar aqui. Agora eu tiro. É. Agora, pra quebrar esse piso para quebrar esse piso, eu peguei uma truqueza de construção que eu tinha ali e adaptei um sistema nela aqui para poder para quebrar o piso, sabe? E esse sisteminha aqui e tal para tá quebrando o piso. Aí você vem aqui, posiciona ela certinho aqui. Precisa fazer muita força para quebrar o piso. Quebra certinho. Quebra com, per com perfeição. Mesma coisa que fosse a riscadeira. Tá? Você tem que usar um guia né, para fazer o um carrinho trabalhar. É isso aí, pessoal. Espero ter ajudado alguém. Bom, pessoal, é isso aí. Esse, essa máquina eu não fiz para venda, fiz só para. No meu serviço. E... Olha, eu já vou dar uma dica para vocês. Vai lá no canal, já comenta lá pedindo para o Marcelo gravar um passo a passo desse projeto. Porque até eu vou querer fazer um projeto desse aí, ó. Por uma régua aí de 3 metros. Com certeza vai funcionar. Então dá essa força lá, comenta no canal, agradece ele pelo vídeo para incentivar ele a fazer um passo a passo. Eu acho que tem umas fotos aqui mostrando alguns detalhes dele também. E tô fazendo esse vídeo agora para estar tá ajudando os colegas, né? Aqui é o quê? Se tiver interesse em entrar na rede social da gente, entrar na rede social da gente, é Lopes Porcelanato. E segue lá no Instagram também. Dá um porcinho pra gente lá. <silence> thank you Show, show de bola, show bacana, né? Gostar do vídeo. Que jeito vocês usa para? O que que vocês faz para cortar porcelanatos com os formatos? Qual que é o tamanho do porcelanato que você está cortando aí? Marcelo foi ali, né? Usou a criatividade, pesquisou na internet, achou um vídeo lá. Eu acho que eu já vi, eu não lembro qual que é o canal. Mas eu vi um canal cara fazendo esse carrinho, só que ele usou o sisteminha de de mola, tipo um carimbo ali. Ficou bem bacana também. Não, não vou falar que ficou ruim. Mas essa atualização do, do Marcelo ficou legal. Ó, vou postar aqui no chat do YouTube de novo o, o link pra, do, do vídeo original. Vai lá, comenta, se inscreve lá no canal, né, Dá os, os parabéns pro nosso amigo Marcelo lá. E Com certeza, né, vai se sentir agradecido e motivado a gravar um passo a passo, ensinando, né, mostrando como que ele fez. Vai que talvez ele até faz um de encomenda aí para você. Talvez você mora pertinho. Vale a pena, beleza? É, os, os pisos que eu trabalho hoje maiores aqui, maiores, é, talvez vai mudar, né? A partir de, de janeiro a gente indo para São Paulo, com certeza muita coisa vai mudar. Mas normalmente é 1,20m, 1,80m. Eu tenho uma Master 180 eu comprei assim que, que foi lançada, muito boa. É, então sempre me atendeu. Mas normalmente os pisos que eu trabalho são de 1,20m. É muito raro eu trabalhar com formatos grandes. Fiz recentemente agora um projeto de ilha com porcelanato de 2,70 por 1,20. Seria uma ferramenta ótima se eu tivesse fabricado uma dessa. Como eu uso muito pouco, eu fiz tudo na Serra Mármore mesmo, tudo manualmente. Deu para fazer, mas uma ferramenta dessa aí, sem sombra de dúvida, teria me ajudado muito nesse projeto. Acho que vai valer a, a criatividade aí e fabricar uma. A né, galera no nosso, no nosso chat ali. Deixa eu ver se dá pra ler o chat do, do Instagram. Ó, cadê? Ela? Tô no chat do Instagram aqui. Chat do YouTube. Ó, oh, meu amigo Oséias! Vem com o você é o cara, o rei das invenções aí, é o meu amigo Oséias. Oséias já fez, né? Eu acho que fez uma riscadeira. Aquela que você fez é parecida com essa, não é, Oséias? Eu lembro que você fez uma. Pintou de vermelho lá, ficou bem bacana. Fez uma riscadeira há pouco tempo agora de PVC. Esse é o professor Pardal da Construção. Um abraço aí. É... Ah, o Antônio aqui falou: boa noite. Fiz uma quase igual, mas sem alavanca. Cortei com 2,40. Bacana, bacana, Antônio. É, eu já tinha visto o pessoal fazer uma dessa aqui, mas foi tipo aquele carimbo mesmo agora da alavanca ali, eu achei bem interessante não achei achei viável né para se fazer o oh, Rony Von Jesus eu tenho um carrinho de cortes hum aquele carrinho que usa os dois metalons né sei, sei como que é eu tentei adaptar com aquele carrinho né não, não vou falar que não funcione mas é, para mim não não foi muito interessante não então eu usei pouco e aí, fazer o carrinho de corte para Serra Mármore, eu não acho interessante, porque o corte sai muito lento. Agora, fazer um carrinho com a guia igual é, foi reproduzido aqui, eu já acho mais interessante. É um corte mais rápido, né? um corte é, mais preciso. Mas se está funcionando para a galera, com certeza vale a pena. Ó, o Cleverton já se inscreveu lá no nosso canal. Parabéns aí, obrigado por participar com a gente o Cleberton e a galera também vai lá prestigiar é, e se quiser postar seu vídeo nesse canal o canal é aberto tá vocês pode postar assim falou que é de construção civil se você é o cara que carrega terra e é bom para carregar a terra você pode postar um vídeo carregando terra nesse canal e com certeza a galera vai ver ó oh, ah, meu amigo o Jorge que eu tinha mandado o um vídeo para ele ele assistiu lá top Cadê a galera do nosso Instagram lá? Deixa eu ler o chat do Instagram um pouquinho aqui. Deixa eu abrir aqui. Cadê o Instagram? Instagram. Quem está acompanhando a gente lá no nosso Instagram? Hoje o site está cooperando aqui. ó. Belo Arte Oficial, parabéns, gosto muito do seu trabalho. Valeu! Vou subir a rolagem até lá em cima e vou ver se eu consigo compartilhar com a galera aqui. Chat do Instagram. Eu acho que dá. Só. Deixa eu fazer só a manobra aqui, pessoal. Tá, então certo é o bicho falando que nem vai dar certo curioso demais também e compartilhar o chat do instagram no youtube a galera do instagram também merece uma atenção aqui né nossa Mas vocês vão ver que é difícil ler o chat do Instagram aqui, né? Fácil não. Ó, ó o que, é que eu tenho que fazer para ler o chat do Instagram aqui? Vamos ver quem comentou com a gente ali, ó. Uh, JR Underline Porcelanataria de R Rialma, Goiás. Ó, oh, tá, deve estar tá aqui perto da gente, conterrando nosso aqui. Uh, aprendendo a fazer bancada vendo seus vídeos. Valeu, mestre. Valeu, JR Underline Porcelanataria. Ia rolar lá em cima lá e descer de cima para baixo descer de cima para baixo é pleonasmo né vamos ver quem comentou aqui ó Diogo Alves boa noite tá sem áudio ah beleza no começo da nossa live eu tinha esquecido de liberar o microfone o mais comentou Vanderlei ah, falando para vocês que é difícil pois eu falo para vocês que é difícil vocês não acreditam aí ah, Cassiano Araújo Cassiano de Barra do Garça Mato Grosso um abraço lá para Cassiano ah. Ó, o Wagner Brito tá pedindo para colocar o link. Acabei de colocar em cima, Wagner. Tá aqui em cima, aqui. Ó. Ó. É só subir um pouquinho o zóio aí que você vai ver. Deixa eu ler mais o, o chat do, do Instagram aqui. Pessoal do Instagram, se quiser comentar alguma coisa para a gente ler. Aqui o az, azelar, Azelador o ah, oh, zelador, Ih, eu tô sem óculos o oh, zelador serviços elder de vitória, espírito santo um abraço ver aqui se eu consigo subir aqui zelador, obrigado pelos seus ensinamentos quem mais comentou ali, o pessoal do instagram é tá devagarzinho demais, não é possível tem mais nada? Ah, então tem, não tem. Oh, o Anaildo disse que tá fazendo um carrinho daquele. É para quebrar o gai. Vai quebrar quem Quebra gai é macaco gordo, rapaz. Vai quebrar uma árvore. Wagner, sou de Santa Fé do Sul. Vou fazer de tudo para fazer o curso em Arujá. Conheço tudo. É, morei em Santa Isabel. Há uns anos atrás. Bacana, Wagner. Participa com a gente lá. Tomara que dê certo, meu querido. Esse curso em Arujá vai ser muito bom. Essa nossa nova fase de, é, de cursos ali no estado de São Paulo, é, vocês podem ter certeza que vai ser muito produtiva. A gente está tentando assim criar é, uma estrutura para que seja um mais top possível. Então eu quero ter um espaço ali para fazer instalação, a área de descanso, né, também a parte de lazer dos participantes, criar uma sala de estar lá para eles descansar, né, para a gente bater um papo à noite também, criar palestras. Vocês podem ter certeza que vai ser muito bom. Essa ida para São Paulo já tá ó, para avisar vocês. Em, eu não sei se em fevereiro também não tem jeito de eu fazer uma previsão muito a longo prazo. A gente está com a visita marcada numa indústria de, de, de massa plástica. Então, eu vou visitar uma fábrica de massa plástica para mostrar para vocês como que é fabricada, né? Ao menos se assim, o máximo que eles puderem deixar a gente mostrar. Eu acho que vai ser muito bom esse ano que vem. Promete muita coisa nova para a gente aí. Benedito de Jesus Correia, uma boa noite. Ó, no Instagram ali tem mais. A galera está comentando lá no Instagram. Deixa eu pegar o comentário aqui. Ó. Nosso amigo é, Drastora, Drastora Underline Madeiras. Boa noite. Eu sou Fábio de Vitória da Conquista, Bahia. Um abraço lá pro pessoal da Bahia. Bacana. Valente porcelantaria acabou de entrar lá. Vou organizar esse chat aqui melhor aqui, porque tá, tá mais, mais bonitinho. Vou deixar ele mais alto um pouquinho para o pessoal conseguir ler. Pronto, vou deixar o chat do Instagram ali aberto. Pessoal, quiser é, ir mandando suas mensagens. Boa noite, Jair! Uh, de almejada Gerais, um abraço lá pessoal Olá pessoal, compartilha com a gente aí as dúvidas de vocês, ó, a nossa live de, de amanhã, amanhã a gente vai fazer uma live, né, uh, eu vou lá no escritório do meu amigo Nilander uh, escritório de arquitetura quero fazer a live lá no escritório dele não aqui, porque o escritório dele é muito bonito então eu acho que vai ser uma live bem bem aparente, né e, e a gente vai trabalhar temas diversos então a galera que quiser participar da sugestão de temas aí para a gente estar tá trabalhando nessa live como que é o relacionamento de vocês porcelanataristas ou azulejista a galera da construção aí é como que é o relacionamento de vocês com, com arquiteto com engenheiro porque tem muita gente né, eu, eu lembro da minha época de de construção civil e a galera tinha um certo preconceito um certo receio de, de trabalhar né, as orientações que um arquiteto passava. Vocês aí que estão tá acompanhando a gente, como que é o relacionamento de vocês com o arquiteto? Tipo, o arquiteto passa um projeto para você ali, né? Aqueles é, construtores mais antigos, mais tradicionalistas, né, aqueles mais rústicos. É, muitos falam assim: pô, o arquiteto sabe de nada, só assina ali, isso aqui não pode ser feito assim, não. Como que é o relacionamento de vocês? Vocês já passaram com algum tipo de dor de cabeça aí, alguma, algum perrengue com o arquiteto? Comenta aí pra gente ver se eu puxo um tema desse com o nosso amigo Neilander. Ô! Ô, Tô sem óculos! Porra, oh, pai, deixa eu mudar até o. o... Peraí. <laughs> aí, Anaíto colocou, aí ele trocou. Eu fui ler a, o comentário do da Anaíto ali e falei, falou que tá fazendo um para quebrar galho. <laughs> aí ah, eu tô que dá para quebrar galho não, é para quebrar embaixo. eu que li errado meu querido, eu que li errado. Tá certo, valeu. Outra vez vai caber aqui a do nosso amigo Paulo Maia. Boa noite. Rodopia é obrigatório fazer a dobra de um e ou dois, porque vejo é muito pessoal passar massa plástica na parte escura do porcelanato. Ó, é uma coisa que eu gosto sempre de falar que eu não, não vou falar que existe nada que é obrigatório, né? São critérios e, e detalhe a mais que o seu projeto vai ter. Se você não fizer o corte de 45 e colocar um filetinho ali, vai ficar aparecendo barro. Se você for fazer um acabamento com massa plástica, a chance dela soltar é muito grande. Ela vai soltar dali. Se você for fazer um tratamento com pintura, ah, faz uma pintura automotiva e não sei o que, de alta temperatura, a chance dela danificar é muito grande. Então, assim, não é obrigatório, é do seu capricho. É um detalhe que você vai ter a mais no seu projeto, né? E talvez o outro profissional não tenha. Então vai justificar o valor que você cobra no seu projeto, por exemplo eu trabalho por metro de corte linear. Então quanto mais metro de corte tiver no meu projeto mais eu vou receber por esse projeto. Então é uma questão de eu justificar um preço que eu cobro tá eu acho que na porcelanataria não posso não pode se dizer que tenha obrigatório fazer isso. É obrigatório você fazer um serviço bem feito. Se você acha que você está fazendo um serviço bem feito, tá ótimo. Uh, já é desculpa, mas não resisti e copiei o projeto do corte meio esquadril, cavalete. Que bacana, mas se te serviu, meu amigo, você não tem que pedir desculpa nenhuma. A gente compartilha aqui, é para que o pessoal é, pegue referência, né? Se, se servir para alguém, tá ali, é para postar. Se eu não me engano, no vídeo que eu fiz, eu deixei até um link para baixar um projeto em SketchUp dele. Tomara que te ajude, sim. Fique à vontade, pode usar sem medo. Vamos lá, Vamos lá galera. Percuras, cadê as situações que você já passar com o arquiteto? Quando você pega um projeto é, de um arquiteto, né, vamos lá, situações que acontecem. Às vezes o arquiteto faz o projeto, às vezes não, né? Na sua grande maioria, o, o arquiteto ele vai fazer o projeto é, seguindo o projeto do engenheiro, seguindo o, o estrutural, o arquitetônico ali. Então, vamos pô, um, um arquiteto está fazendo ali projeto de bancada, então ele tá seguindo aquele projeto, mas nem sempre lá na obra tá foi feito, foi respeitado todas as medidas exatas que tá no projeto, e aí você vai pegar um projeto de bancadas né, do, do seu arquiteto aí, como eu mostrei vários projetos hoje nos nossos stories do, do Instagram, e vai dar divergências de medida, divergências de, de detalhes, o que é que você faz? você vai falar assim né, alguns vão falar assim, ah eu não tenho nada com isso, né? eu vou seguir o projeto mesmo sabendo que vai dar errado ou você vai entrar em contato com o um arquiteto para revisar o projeto e dar sua opinião aí deixa eu ver como que vocês trabalham o Márcio da Silva Boa noite aí aqui você aqui você dobra peça de ilha não entendi isso isso foi uma pergunta que você é, deve ser o que com o que né entendi deve ser com o que depende é, depende, às vezes eu posso fazer uma dobra de, de com porcelanato mesmo, às vezes eu posso fazer uma dobra usando ardósia. Né? Eu tenho muita facilidade de ter pisos de 1,20m, somente acetinado. Então eu costumo fazer dobra de piso com piso. Mas tem muita gente que tem mais facilidade de, de usar uma ardósia. Né? Então vai vai é do o serviço que você está fazendo, da sua facilidade, né? da sua condição aí. Olá pessoal, participa aí. Está é com a live aberta para responder as perguntas de vocês. Aí. O pessoal fala assim: pô, não tem humildade, né? A gente faz as perguntas, não responde. A gente tira o tempo para responder as perguntas e vocês não aproveitam. Hoje eu já comecei minha live mais cedo para parar mais cedo para jantar. Falando em dobra, galera da porcelanataria, o que, é que vocês estão usando para fazer dobra de, de piso? Está usando massa plástica? Está usando o selante PU ou está usando argamassa? Tem aqui a galera que está acompanhando a gente aí, que é da, da porcelanataria, está usando o quê? Vamos compartilhar com o pessoal aí o sistema de trabalho de vocês. <laughs> e aqui. Quando vocês compartilham aí, eu vou, eu vou puxar um projeto aqui. imagens margens de um projeto. Eu baixei. Oh. O colega agora deu um ar aqui. Uh, quando a pia esculpida trinca na sua base ou saia, tem como fazer a troca ou será necessário esculpir outra? Tem como fazer a troca sim. É, é, eu tenho até vídeo no, no canal. Depois eu vou ver se eu acho o link dele ali. É, é possível e você tem que desenvolver essa, essa habilidade de fazer um reparo Porque uma hora vai acontecer e você vai precisar fazer tá? Então se chegar a trincar ali e você precisar retirar, para a parte de cima Você vem ali com a Serra Mármore, bem no cantinho, né? um pouquinho mais longe da meia esquadria Tem que ser bem, bem delicado mesmo Mas é possível você fazer o reparo sim, tá? Anderson eu já abri com o engenheiro, quer dar palpite, como tenho que fazer minhas bancadas. Ó, <laughs> o relacionamento do Anderson. Faz senão Anderson. É. Né, existe assim: existe aquela questão entre dar opinião em como você está é, confeccionando né, e questão de medidas. Né? Eu tô falando assim, quando existe a questão de divergência de medidas e aí eu acho que é interessante se trocar aquela ideia com o um profissional né com o um arquiteto ou com um decorador ou design agora te ensinar a já fazer seu serviço talvez já é outra situação Cleverton eu não tenho o seu Instagram então segue a gente lá no Instagram meu amigo por que que você não tá seguindo a gente no nosso Instagram nosso Instagram é JJ porcelanato é só seguir a gente Jorge, que eu uso massa plástica em áreas molhadas e PU nas, não, nas áreas. Em áreas deve ser áreas secas, né? E PU nas áreas não molhadas, não entendi. Achei o uso do PU melhor para fazer reforço. É. é. O PU, quando a gente usa ele para cozinha, o complicado é você deixar o PU exposto, né? Porque se o PU, depende do uso, eu gosto de usar o PU sim. Para mim o PU é um selante, ele é para evitar a questão de vazamento. Vou fazer uma colagem com a sobreposição da área seca em cima da área molhada. Tá? É, o PU ele vai estar tá ali naquele filetinho de 2 centímetros, um pouquinho para dentro. Para ele fazer a selagem, para não deixar uh, passar água. Mas o acabamento eu faço com massa plástica. Eu tento deixar o mais justo possível. Porque, se o PU ficar exposto, ele vai dar fungo, né? Ele vai escurecer, ele vai encardir. Ele, ele não tem o, o mesmo tratamento que uma massa plástica ou um silicone teria. O silicone ele já não tem esse problema, mas a gente não usa silicone para esse acabamento. Mas ficando bom, meu amigo, você tá ótimo. Uh, uh, na saia tem que colocar reforço com mardosa. Ou não é obrigatório, sou de bebedouro. Mais uma vez, esse negócio de obrigatório não é comigo, tá? Eu, nunca você vai ver eu falar que você é obrigado a fazer isso ou não fazer aquilo. Você vai ver eu falar para alguém fazer alguma coisa de daquela forma nos meus cursos, porque afinal de contas a pessoa está pagando para aprender a trabalhar igual eu trabalho. Aí é uma coisa, ele tem que fazer do jeito que eu tô falando para ele. Agora, na porcelanataria em si, eu acho que não existe critérios de obrigatoriedade. Tá? Então, ardosas, uns vão usar ardosa, outros podem usar pedaços de piso, outros podem fazer retângulos e triângulos para fazer apoio, né? outros nem colocam nada. Se não caiu, se está firme, se o sistema que você faz é, te passa segurança, então você está fazendo um sistema correto. Mas eu acho que obrigatoriedade não existe. Massa plástica e uns pontos de PU. Já tem um porcelanato técnico de 1,60 e 1,20 da Porto Belo. Mas não aceita corte da riscadeira de 1,80. É normal. Ó, não, não é que não aceita, tá? É, eu, já vi, eu já vi muito isso. Essa questão de às vezes a gente vai cortar. Você vê o pessoal? tá cortando um piso na riscadeira e não tá conseguindo. Ele quebra torto, ele quebra para cá, ele quebra para lá, independente do tamanho. Tem que analisar muita maneira que você tá riscando a peça, tá? Porque tem porcelanatos que precisam de uma pressão mais leve, só aquela marcadinha básica mesmo. E tem porcelanatos que precisam de uma, uma pressão forte. Sua riscadeira tem que estar tá limpa, tem que estar tá lubrificada. A vidra tem que estar tá limpa e lubrificada. Tem muita gente que não passa óleo na vidra E a vidra tem que estar tá lubrificada. Se você analisar é, vidraçarias, por exemplo, eles passam querosene na vidra na hora de riscar. Então tudo isso vai influenciar. E se mesmo assim você pegar um porcelanato que ele não está quebrando só na riscadeira, você vai passar o risco da riscadeira, você vai virar a peça de costa, né? Vai transferir o risco ali é, com o lápis ou canetinho que você estiver usando é, no rumo certinho do, do risco que você fez e vai começar a cortar com a Serra Mar, pelo menos até a metade. Mas assim, não é muito comum se o corte for grande você precisar fazer esse processo. Dá uma analisada se o seu corte está contínuo. Você não pode parar ele no meio do caminho. É, e se está tudo limpinho e está lubrificado. O já fez um balcão ilha com base de concreto. Por ser uma área de muito uso, achei muita firmeza. É, e usando só metalon, tem uma boa resistência? Bom, eu nunca fiz. Revestimento de bancada de concreto. Não estou falando que não deva fazer, ou que, igual você disse aí, você fez, se, é, sentiu mais segurança, ótimo. Eu já vi vários outros profissionais fazer também. Não estou questionando a forma que os profissionais fazem o serviço, não. Estou falando que eu faço as minhas é, usando estrutura metálica. Da maneira que eu mostro nos meus vídeos e nunca tive dor de cabeça, nunca senti insegurança com o meu trabalho. Mas sim, eu uso o espaçamento mais curto, faço dobra de piso, tá? Mas não estou questionando é, a questão de quem usa o seu serviço lá fazendo uma bancada de concreto ou não. Ó, acho que tem uma outra pergunta aqui, aqui no Instagram, aqui, ó. deixa eu voltar aqui. Uh, BP e um monte de números. Uh, o que você acha de revendas para lojas de construção? É, com certeza que é válido. É. A gente trabalha né, para vender os nossos trabalhos. Independente se é para uma loja de construção, se é para um depósito só de piso. Aonde quer que seja que você consiga colocar o seu produto para vender, é dinheiro. A gente tem que vender. Tá? Então é super válido. Agora tem uh, o outro ponto. Talvez uh, o participante coloca uma pergunta, mas ele quer saber de outro tipo de resposta e não conseguiu formular. Uh, tem questão de valor. Quando você for vender para revenda, com certeza você vai vender com valor abaixo do que você vende para consumidor final. Porém, para você entrar na revenda e vender com valor mais baixo, você tem que pôr na sua cabeça que você tem que vender em, em grande quantidade. Né? Tem que ter uma justificativa para você poder abaixar seu preço. Ah, vão um pouco você fecha com a loja de depósito de construção aí vou fazer um comparativo você tem um produto seja ele qual for de 500 reais que você vende para o consumidor final. É um hipótese pode ser o valor que for e para essa loja você vai vender ele a 300 por quê? Para que ela possa vender também a 500 e ganhar o lucro dela. porém essa loja tem que te comprar sei lá vamos por 50 peças mês, Aí sim está justificando que você está ganhando né, num cliente que pode se tornar um cliente é, fixo que vai comprar de você todo mês e vai te comprar grandes porções, né? entendeu? Acho que deu para mais ou menos dar uma aliviada. O importante é vender. Ó, tem mais um aqui. Uh... Pastora é, Bonajer, você vende porcelanato e ferramentas. Não vendo porcelanato tá? É, eu costumo comprar porcelanatos, é, montar um estoque de porcelanatos, né? Então eu tenho uma grande diversidade de porcelanatos hoje no meu estoque e atende a minha demanda de, de prestação. Então, normalmente o cliente, quando ele vai fazer uma bancada comigo, é, na sua grande maioria, eu tenho porcelanato já para fazer essa bancada, mas eu cobro, né embutido no meu valor ali, o preço que se o cliente fosse comprar lá no depósito. Vamos fazer uma exposição eu tenho que fazer um, um nicho que gasta uma peça de porcelanato. É, se ele for lá no depósito comprar, essa peça avulsa vai custar para ele 100 reais. No meu orçamento, vai estar tá contabilizando 100 reais que ele pagaria lá. Só que ele vai estar tá pagando para mim. E aí, qual que é a vantagem nisso? Normalmente, eu pago muito barato nesses pisos, porque eu compro, é, às vezes, uma ponta de estoque grande, é, eu compro peças avulsos e vou estocando ali. Então, assim, eu não. Se o cliente chegar assim, Jerry, me vende umas peças de porcelanato? Não, eu não vendo peça de porcelanato, tá? Eu vendo o porcelanato que eu vou fazer a bancada para o cliente. Beleza? Uh, reforços de pia. É melhor usar porcelanato ou metalon. Bom, como eu falei, é, é, metalon ele é a estrutura, né? Ele é o suporte que você vai usar para fazer a instalação da sua bancada. Então, o porcelanato é uma dobra, é uma, um reforço para a sua bancada. O metalon é a estrutura que você vai usar para fixar na parede ali, né? Seja uma cantoneira, um tubo, uh, um metalon 2030 e por aí vai. E você vai fixar e vai montar a sua bancada em cima. tá Então, reforço é uma coisa ali. O metalon é a estrutura, o suporte de fixação. É um pouquinho diferente. Para instalações de cozinha, você já usou cantoneiras de parafusar? Já! Já usei sim. É, não não é muito comum no meu trabalho eu usar. Não tô falando que não fica bom, fica bom também, mas não é muito comum. Normalmente ou eu vou usar um sistema, né, se eu ver que a parede tá bacana ali, vamos pôr uma parede tem revestimento, cima tem baixo, revestimento não tá choco, né? Quem não conhece, revestimento choca aquele que você baixa vai, plop, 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 tá soltando da parede. Eu vou furar com um serra copa ali de 60 mm e eu vou instalar o meu suporte de instalação com massa plástica, né? tubo só vai ser em bancada, mas já teve caso de eu usar é, os metalons com a paredinha ali e, é, e furação instalado na bucha também, não é muito comum. acabamentos faz com massa plástica mesmo. boa noite, Lindinalva, Bahia. fala Jair, parabéns pelos trabalhos. fico feliz vendo você usar o SketchUp, me lembro te dei essa dica há uns quatro anos atrás. Um abraço, JR Porcelanatos. Um abraço aí. Coisa boa. Cadê a galera aqui do nosso Instagram? Porcelanatos. Porcelanatos e Cia. Boa noite, Jair. É o Cleverton. Ah, o Cleverton já tá lá seguindo a gente e já tá comentando no chat. Aí aí é firme mesmo. Tava aqui no YouTube e já tá lá. Vamos lá, pessoal. Não perde o embalo, não. Ó, a live só fica boa quando vocês começam a perguntar. Se vocês pararem de perguntar ali, a hora de tirar a dúvida é agora. A gente já está fechando aí uma hora de live. Lembrando, ó, vocês põem na agenda de vocês que a live de amanhã vai ser top. A gente vai estar tá conversando com um arquiteto, vai falar sobre tendência. Eu estava conversando um pouco com o Elor. Tem tanto assunto para falar com um arquiteto né, que tem muito mais experiência. É, que a gente que é mais é, um serviço mais focado, por exemplo assim, ele começou só a falar um pouco sobre tipos de porcelanato. Quem está acompanhando a gente aí, digita para mim quais são os tipos de porcelanatos que vocês conhecem? Né? Vamos falar assim é, uh, de, de classificação. É, temos lá polido, né? Não vamos falar de cor, não. Vamos falar assim de polido, acetinado. Quais são os tipos de porcelanatos que vocês conhecem aí? Só para vocês terem uma noção. E agora eu começo a estender minha linha de raciocínio. Uh, Jair, boa noite. Qual massa plástica você usa para acabamento e qual produto você usa para colar metalon ou porcelanato? Bom, hoje eu estou usando a massa plástica da Marmofix né? e eu uso o selante PU40 para colar porcelanato no metalon. Esse é Roberto Silva, boa noite, meu querido amigo Jair Roberto da Ilha. Um abraço. ao oh, Magno Jair, qual a velocidade da esmeduladeira para fazer a queima da massa? Porque tem uma de uma só velocidade. Oh, a massa plástica, a, a massa plástica, a queima na esmeduladeira, você vai ter de usar uma rotação mais baixa. Ela não pode ser muito muito rápida, não. Normalmente eu trabalho entre 2.000 e 2.500 rotação. Uh, se a minha massa plástica já está seca, vamos por tipo de um dia para o outro, eu, às vezes eu acelero um pouco mais. Mas normalmente eu termino o serviço, termino de dar os cortes de estilete, já lixo e faço a queima. Então eu sei que essa massa ela não secou total. Então eu vou um pouquinho mais de leve ali, só para eu não perder o embalo, tá? 2500, 2000 rotação. Oh, porcelana cia aqui tá surgindo escadas que bacana bacana é eu, eu tenho muita vontade de, de fazer um revestimento de escada eu espero que com essa ida para São Paulo é, a gente consiga fazer revestimentos de escada lá aqui na nossa cidade não, não é muito comum deixa eu fechar um pouco cate ah, aqui Muita minha cara é agora ficou mais bonito beleza você entrega para Ribeirão Pires, São Paulo? Não. A partir do ano que vem a gente vai ver, né? Eu não sei até onde que eu vou conseguir entregar, é, não sei até qual tipo de público eu vou estar tá atendendo é, na parte de confecção. A partir de janeiro a gente vai estar tá residindo em Arujá, São Paulo, né? tá ali a 40 km de São Paulo, pertinho de Guarulhos, mas eu não sei até aonde que eu vou atender e se de início eu vou estar tá atendendo regiões muito afastadas tá é, o foco da gente é mais a parte dos nossos treinamentos e então eu vou focar num trabalho um pouco mais específico né? Com certeza eu vou estar tá contratando acredito que eu vou montar a equipe novamente para trabalhar na nossa empresa e mas eu não sei até onde eu vou estar tá atendendo não. Uh, boa noite, Jair. o que mais uso é o piso da Delta, o piso da Portina... Portinari não gosto. Ele não aceitava corte nem na máquina nem na riscadeira. Bom, ah, o colega está falando da questão dos pisos. Ó, eu falei assim: quando a gente fala é, em diferenças de porcelanato, existe pontos para a gente é, interpretar. Né? Tipo, o colega falou que o que ela mais usa é o piso da Delta ou o piso da, da Portinari. Aí a gente já está falando de marca. Quando a gente fala de características do porcelanato, a gente vai falar se um porcelanato é polido, esmaltado, acetinado ou técnico. E tem vários outros, né? Subdivisões desses, desses porcelanatos, né? Então, o que é um porcelanato polido? O que é um porcelanato acetinado? O que é um porcelanato esmaltado? O que é um porcelanato técnico polido, técnico natural? Tudo isso são pontos que é interessante a gente que é da porcelanataria saber. Porque quando o cliente te perguntar, quanto mais informação você é, tiver domínio né, e segurança para passar para ele, mais chances você tem de fechar o um serviço. Porque se coloca como cliente. Você chega ali é, para questionar sobre uma bancada, pedir uma opinião. E aí o cara que vai prestar o serviço para você começa a gaguejar, não, eu vou ver depois te falo. Você não vai sentir segurança em investir seu dinheiro nesse profissional. Então quando a gente fala assim, você precisa saber o máximo possível é para situações igual essa. Isso vai definir se você vai pegar um serviço ou não. Vou ver se tem mais aqui. Oh, o colega está perguntando ali se ele pode usar massa plástica no acabamento de escada ao invés de rejunte. Como eu falei, eu não fiz escada, mas eu acredito sim que você pode. A massa plástica ela vai ter é, até mais resistência do que o rejunte. Agora eu não saberia te falar é, qual que seria a durabilidade também, né? Que vai estar tá tendo atrito ali direto, qual que é a, o tanto de abertura ou o tamanho do bisote mais interessante para deixar. É. É, eu, eu quero, na hora, ver uma escada que foi feita há, há, há muito tempo para ver qual foi a aceitação, a durabilidade desse atrito com, com o, o, o passo, né, o pisar da, da pessoa ali para ver a resistência da massa plástica com esse contato direto. Bruno Lira, boa noite, aí. um abraço aqui de Maceió Alagoas. Um abraço pessoal lá de Maceió. Anderson, você tem previsão de curso presencial na sua empresa? Tem, Anderson. O WhatsApp da nossa empresa está aqui, meu querido. 64984533803. 3803 Pode entrar em contato. A gente está com a agenda aberta para a segunda semana de fevereiro. Pode entrar lá em contato e assim que possível o nosso atendente passa todas as informações. A agenda está aberta. Uh, Ailton, a escada já revestiu. Tiu. muitas fica top demais dá vontade de trazer para casa ou <laughs> tem projetos que a gente faz que eu te falo a verdade não dá vontade de entregar para o cliente não né tem vezes que a gente faz uns projeto top Alessandro Bessen, já fiz uma pia de cozinha com porcelanato tinha um centímetro e meio se eu colocasse dobra ficaria com dois e meio ultrapassaria os dois da área seca para a molhada não coloquei dobra mas reforcei no metalon, fiz correto? Fez, cara. É assim. Eu, eu já fiz cozinha com porcelanatos de um centímetro sem dobra. Aí depende muito do tipo de porcelanato que você está fazendo e da questão do cliente. Tem cliente que você sabe que vai ficar tranquilo. Nessa questão, por causa do ressalto, se você quisesse fazer a dobra, dava para você ter feito. Né? Você poderia ter feito a dobra só até chegar perto do ressalto, onde que ali ia subir em cima da outra peça ali e adobra um pouquinho para trás você ia conseguir apoiar em cima da peça mantendo lá se quisesse um centímetro se quisesse um centímetro e meio né ou no máximo dois mas se você colocou mais reforços né com certeza uh, não se chegar a danificar não vai ser por causa disso que vai danificar não tá Uh, Raul Magno, já fiz um balcão Ilha de Porcelanato com todas as suas dicas e passo do seu canal. Já tem mais de 100 mil visualizações no meu canal. Obrigado pela dica. Que bacana, coisa boa, cara. Parabéns. Farinelli uh, Revestimentos, cheguei agora, mestre. Gostaria de saber como tá fazendo cortes nas lastras de 2,40 por 1,20. Ô, oh, meu querido, eu vou até pegar um vídeo para você aqui. Eu, criei, eu vou passar uma playlist. Uma playlist no nosso canal aqui de um projeto que eu fiz de uma lastra de 2,70 e por 1,20 da Porto Belo usando somente a serra mármore. Mas um, se voltar na, na, na live depois, você Ctrl V. Postei aqui ó no um link no, no nosso chat do YouTube se você voltar na Live aí depois né que a gente terminar vai ficar salva a gente mostrou hoje um vídeo de um, de um participante do nosso grupo de WhatsApp e compartilhou lá no nosso outro canal quem tá chegando agora a gente criou um canal secundário aí para vocês postar vídeo lá não sou eu que vou postar vídeo falou que na área da construção qualquer pessoa pode postar vídeo lá é só entrar em contato no WhatsApp aqui e pedir informações e ele criou uma ferramenta lá, ele confeccionou. Se eu falar criou, vai vir a galera do mimimi e falar, foi o que criou, não quer saber quem criou. Eu falei falando que ele confeccionou né, da maneira dele e serve para ele cortar, serviu para ele cortar pisos de grande formato. Então dá uma olhadinha aí. Mas eu fiz, é possível sim, você fazer uma ilha, eu fiz uma ilha com um laço de 2,70 por 1,20, só usando serra marma. Mas se eu tivesse... É, Dar uma paradinha, eu tinha feito um carrinho desse que ficou muito bacana da maneira que ele fez. Ó, a galera aqui no, no Instagram, deixa eu ler aqui também: aqui. Ah, o porcelanato e Cia, diz que o bisote mínimo de três linhas para maior resistência na massa plástica. Bacana. Andrade porcelanato, Bona é confiável fazer bancada de cozinha com porcelanato da Delta? Cara, eu acredito que sim! Eu acredito que sim, a Delta tem uma linha de porcelanatos, apesar de ser uma, uma marca assim. Não vou falar que a Delta é uma marca ruim, não. Eu já trabalhei com muito porcelanato muito bom da Delta, e dá show em resistência em relação a porcelanatos de, de marcas conceituadas. Vou falar a verdade, tá? Ela tem uma linha bem bacana mesmo para se trabalhar. Com certeza eu falaria para você que é confiável. Aham. Ailton, todas as minhas escadas eu faço com massa plástica, Fico muito bom. Um abraço, Ailton de Caraguatatuba, São Paulo. Um abraço. Ah, fiz uma escada com acabamento com massa plástica, já tem uns dois anos, está perfeito ainda. Que bacana. É normalmente que faz soltar, né? Uma das coisas que faz soltar a massa plástica ali do da minha esquadria é uma colagem suja, né? Se tiver uma poeirinha, às vezes a pessoa faz aquele bisote fechado demais e fica uma poeirinha que seja, e dá, vai assim, a tendência dessa massa soltar ali. Ela vai existir, sim. Acho que se for se for uma, um acabamento com uma massa limpinha, uma massa no ponto ali, sem sujeira, vai sair fácil, não. Adener, já falamos sim, meu querido. Falamos do começo da live aí. Depois você pode... É quando a gente fechar, voltar, vai estar tá salvo aí para você assistir. Jair, SL Porcelanato. Eu trabalho bastante no acabamento na massa plástica para escada. E dá certo sim. Que bacana. Bacana. O pessoal que faz os seus projetos de escada... Ah, entra em contato com a gente aqui no WhatsApp, faz um vídeo, né? Faz um vídeo, posta lá no nosso canal, né? É, assim que você postar o vídeo, vai ficar na descrição todos os seus links, vai fazer divulgação para você das suas redes sociais e você vai compartilhar conhecimento com a galera aí do YouTube. Quem sabe vocês já não criam um canal e já começa a né, ganhar visibilidade? O é, porcelanato Vila é bom? Me falaram que não. Não existe esse negócio de falar que uma marca é boa ou não é, não é boa. É, é, ó, eu já fiz serviços com Vila Grace, é, Ita Grace e mais um monte não sei o que de Grace, que vai surgindo o nome de porcelanato que eu nunca vi é, na vida. Tem que ver qual que é a definição da pessoa falar que esse porcelanato não é bom. Ela tá falando que não é bom por quê? Ele tem que definir isso. O que, que ele tá falando? Em qual que é o aspecto? Porque às vezes ele pegou uma ponta, às vezes pegou um piso que de um num lote com algum tipo de detalhe, né? para que ele tá falando que ele não é bom então eu te falar para me falar que um porcelanato não é bom é eu tenho que pensar demais da conta tá eu não sou muito de, de criticar porcelanato olha assim tem porcelanatos com características que às vezes eu não faço determinados projetos por exemplo tem um porcelanato branco eu não sei a marca dele que eu comprei em ponta é de dimensão acho que foi 70 por 70 é, e eu não faço cubas, né, bancadas de, de cubas de quadro interiço com esse porcelanato. Porque eu já tive muita dor de cabeça com trincas com ele. Trinca demais. Mas eu já faço nicho, porta diamante com ele que fica perfeito. Porque está dilatado, o esmalte dele é muito bonito. É, tem baixa absorção. Então depende muito é, do tipo de projeto. E o que, é que eu estou buscando ali é, quando eu vou falar de um porcelanato. Acabamento com massa plástica na área interna, área externa não recomendamos. Acabamento na área interna, área externa. É quando a gente fala em área externa, é, você já tem que orientar o cliente realmente que é, o serviço em porcelanataria ele não não é tão indicado. Assim, é possível, é possível fazer. Quando eu tenho que fazer algum tipo de serviço que vai ficar na área externa é, você já muda totalmente o seu sistema de, de travamentos, de reforços. E eu, pref... eu costumo usar é, massa poliéster ao invés de usar massa plástica. Mas mesmo assim eu te falo que vai existir uma possibilidade muito boa aí de ter desplacamento. Porque o porcelanato ele é um material que ele absorve muita caloria mesmo. É, se você pega uma peça de porcelanato coloca no relento lá, num sol de 3 horas da tarde, aí de 40, 40 e poucos graus, tenta colocar a mão nessa peste porcelanato para você ver. Absorção de caloria é muito grande. O já quais as marcas de porcelanato que você mais gosta de trabalhar? Qualquer um. Eu não tenho esse negócio de eu gostar, não. Eu gosto é de dinheiro. Qualquer porcelanato que você mandar para mim, eu vou trabalhar. Comumente, por é, questão de ter é, ser o que a gente tem aqui, na nossa região a gente trabalha normalmente com Dami, Embramaco, Delta, né? são os mais comuns. Mas aqui de vez em quando aparece algum projeto com Porto Belo, com Eliane, com Portinari. Mas falar que eu gosto, eu gosto de ver meu projeto bem feitinho ali e dinheiro no bolso. Não tem esse negócio de eu gostar de, desse piso ou daquele, não. Não tem discriminação comigo, não. Chama! Vai lá é no detalhe. Aqui vamos abrir mais um, uma outra ponta de, de tema. Aqui, galera, que vai instalar bancadas, quem já passou por situações é, desagradáveis, né? Tanto para o cliente quanto para você que gera até transtorno e prejuízo sobre furação de cano. É a galera, aí já tá ficando mais esperta. Como que vocês estão lidando com essa parte na hora de fazer a instalação sobre a furação de cano? Comenta aí com o nosso chat ali. Deixa. eu ver. O é, que vocês estão fazendo? O que vocês que fazem para se resguardar? E eu vou puxar mais um tema para a live hoje ainda. Vamos, ver, vamos dar um tempinho para a galera comentar ali. Hum. Calma, pessoal. Pessoal do Instagram também, se estiver acompanhando, quiser comentar. O chat aí está aberto para a gente estar tá lendo as perguntas, as perguntação. Uh, Orlando, boa noite. Qual a melhor massa plástica para colagem? Não sei te falar porque seria ironia da minha parte definir uma massa como melhor do que a outra. Né? Eu uso hoje a massa, estou usando a massa da Marmofix. Né? Não sei se ela é a melhor, é a que eu estou usando. Bonadior, eu já coloquei álcool na massa plástica. O que você me fala sobre isso? Você tá querendo matar o coronga da massa plástica? Por que que você tá colocando álcool nessa massa plástica aí, amigo? Ó, oh, eu acredito que você deve ter colocado o álcool na sua massa plástica para amolecer ela. Não sei se isso vai ser interessante, né? Eu sei que amolece, mas te recomendo se a ideia for colocar a, a, o álcool para amolecer a massa que você compre resina de laminação, porque esse é o produto, né? Já é a base dela para você amolecer sua massa. Se a ideia foi essa, usa resina de laminação ao invés de usar o álcool, tá? Uh, Boa Qual a dica você dá para fazer um bom 45? Marcelo de Valência, Piauí. Cara, um bom 45? Bom, tem ter um monte de detalhes para você, na hora de você estar tá fazendo um 45. Depende, assim, primeiro o que, que você tá buscando, né? Posicionamento do seu corpo, altura da peça em relação à sua altura, né? Para você tá fazendo começar o corte 45, posição que você pega a sua máquina, né? A maneira que vai ficar mais confortável na sua mão. Disco, né? Um disco ele te ajuda bastante se for um disco de corte fino, próprio para porcelanato. Uh e começar ó, uma das coisas que, que acontece muito com quem está começando na porcelanataria é estourar o esmalte para cima na hora de fazer uma esquadria. né o que que faz isso quando o pessoal vem que vão pô tem que fazer com a mão por tá aqui ó você vem começar a sua esquadria e vem com a sua serra-mar muito deitada já para fazer aquele corte mais é, mais chanfrado então Começo a cabeça esquadria pelo menos o começo com ela mais em pé aqui. Isso aqui já vai evitar muito você estourar. Então, assim, vai muito é disso mesmo. Posicionamento. Trabalha com o braço mais puxado para o seu corpo. não trabalha com, a, com o braço muito desfichado. Porque se você trabalhar assim, além de você vai cansar demais, você vai fazer muita força segurando o peso da máquina. Então, teria um monte de, de pormenores ali para te falar. Mas esquadria é prática sim. Conseguir fazer um corte contínuo. Você já vai sentir que você está tendo uma mesquadeia bacana. Começa fazendo um corte mais largo, não tenta fazer um corte muito pertinho do esmalte, até você sentir que o seu corte ficou contínuo. Não ficou que corte em picadinho, né? Ficou um corte que o disco passou vizinho. Teve esse corte? Aí você começa a chegar mais uh, no, no esmalte ali, que aí você já vai sentir que você já está com um domínio melhor. Beleza? Deixa eu ler aqui, a galera do Instagram mandou aqui. Deixa eu ler aqui, ó. Uh, Fred Fre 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 Almeida. Maioria das vezes projeto hidráulico. Ou, se não, vamos na habilidade dos anos mesmo. mano um abraço aí, Presidente Prudente. Opa, já dei curso para o pessoal do Presidente Prudente, hein? Um abraço aí. aí O pessoal dando dicas em relação aos canos. Valente Porcelana Taria. Passei por uma dessa de furar o cano já. Especifico no contrato que o cliente tem que informar sobre o projeto hidráulico e caso ocorra um imprevisto, o cliente assume a responsabilidade. Boa! é, é Normalmente isso aqui acontece, pessoal. É, já, já aconteceu, acho que todo mundo que é da área aí, se não passou, vai passar uma hora por uma situação de cano furado. O que é que eu recomendo? Não tem como um porcelanatarista, um instalador de bancadas, é, poder e ter que assumir a responsabilidade de um cano furado. Porque não foi você que fez a instalação. E mesmo que você seja da área, que tenha a experiência de anos aí, é, vai acontecer uma hora de você furar o um cano. Eu sempre recomendo para o pessoal, igual o Valente é, já participou muito com a gente aí, sempre acompanha. É, faz um contratinho especificando para o seu cliente sobre esse detalhe. O cliente ele tem que te, te entregar, né, te apresentar um projeto hidráulico da construção. Se a construção for antiga, é responsabilidade dele saber. Tá? porque às vezes você chega lá a gente sabe mais ou menos pô desce um cano principal aqui distribui vai descer vai passar por baixo vai subir ali. nem sempre é assim e aí como que você vai fazer eu sei que existem aparelhos eu não sei se são tão funcionais é, hoje em dia aqui para a nossa região para detectar um cano de água ali <laughs> se já existir aí eu já falo que é a responsabilidade nossa como prestador de serviço ter um aparelho como esse mas eu acho que a melhor coisa é você, é você pedir um projeto hidráulico, você já vai ajudar um pouco, né? Se chegou a furar, tenta resolver, tenta resolver. Mas se você já especificou que essa obrigação é do cliente, né? O cliente te informar, já te resguarda um pouco, né? De um prejuízo grande aí. Você já pensou você fura um cano ali, não tem peça de reposição, precisa abrir e você pega um cliente complicado. Porque existe cliente complicado, meu amigo. Gente aí que vai te escravizar se você não tiver um pouquinho já resguardado tá voltando para o nosso chat aqui meta para dois dois é um, um scanner <laughs> Denis Cabral uh, onde que, caramba, parou aqui uh, já vi vídeo seu com uso de massa usando resina e tal industrial não uso no dia a dia Preferem comprar a massa já pronta, custo-benefício ou garantir a escolha? Deixa eu ver se eu entendi. Uh, e revestimento. Oh, eu já fiz vídeo usando o talk industrial para mostrar é, a possibilidade que a pessoa tem de fabricar né, em uma certa ocasião, seja ela é, a constante né, da sua produção ou de um caso isolado. Eu não uso, eu não trabalho... Fazendo a minha própria massa plástica. Então o que, é que eu fiz? Fui lá, pesquisei como fazer a massa plástica. Talco industrial, resina de laminação. E fiz um vídeo mostrando. Às vezes tem casos né, que a gente consegue fazer. Eu não faço porque não é, não é a questão é, de custo-benefício, nem tanto custo-benefício para mim. É a questão do meu tempo. Né? O meu tempo hoje, dependendo do que eu estou fazendo, ele é muito caro para eu não comprar uma massa plástica e eu fabricar. Um pouco, eu tenho funcionários. Seria uma outra conversa. O salário de um funcionário é muito mais barato do que o meu salário. Eu tenho que entender que eu sou o dono da empresa e eu sou o cara do salário mais caro que tem dentro dessa empresa. Se eu pegar o cara do salário mais caro e colocar ele fabricar massa plástica, eu estou rasgando o dinheiro. Mesma coisa de você contratar um azulejista e mandar ele pegar um carrinho é, para carregar terra ou quebrar pedra. Você está rasgando o dinheiro. né Então, mais ou menos por aí. Não é que. É, seja mais barato, mas é interessante você ter uma hora é, pode te ajudar. Uh, André Sotero, quero te agradecer por suas dicas. Sou pedreiro, fiz dois projetinhos. Manda um alô aí para Maravilha de Alagoas. Um abraço, meu amigo André, lá de Maravilha Alagoas. Uh, já é O primeiro lavatório que fez para uma cliente é dessa que fiz né, com mão francesa. Com 15 dias o cliente ligou falando que a mão francesa não aguentou o peso e caiu. É depende muito do dessa mão francesa que você usou, né? Também, né? Depende. Não, né? não é assim que vai cair só porque usou a mão francesa. Talvez se eu compro uma mão francesa lá que era aquele ferrinho chato dos mais baratinho, aí não adianta. Agora se foi um projeto com mão francesa, de um material resistente, acredito que não vai cair fácil não, tá? Felipe Mercês, boa noite, Jair. Valeu pelos seus vídeos. Muito bem estruturado e acabado. A cada dia, mas vou me aperfeiçoando. tá de parabéns pelas ótimas explicações. Valeu, meu querido. Que bom estar tá te ajudando. Um forte abraço para você aí. Jair, mais uma pergunta. Estou construindo casa. Está quase pronta. Minha esposa queria bancada de cozinha em porcelanato. Acho que vai lascar fácil com panela. Ah, tá, mas e aí? A pergunta? Lá pergunta. Qual que é a pergunta? Você quer saber se. Se vai lascar fácil com a panela, bom, você não tá fazendo um pandeiro para ficar batendo panela nela, né? Então a ideia é que você tá fazendo um produto é mais para lado de estético do que do lado de resistência. Você não tá se você tem essa visão. Quando o cliente fala isso para mim, que ele já tem esse medo de, de bater uma panela ali é, e quebrar. Eu já, eu já lembro da, da, da época que, é, que minha mãe punha a gente a lavar a vasilha. E você ficava ali batendo prato e em, em pia e ela vinha e colocava um pano de prato ali. Fosse vai lavar a vasilha, coloca um pano de prato, põe a vasilha em cima. Então existe a questão do cuidado do zelo. Já vi gente perguntar em comentário: se pode pegar uma panela de pressão, encher d'água, colocar 30 centímetros da bancada e soltar em cima Dá vontade. De falar assim, não pode, claro que pode. Foi barata a sua bancada, solta um martelo em cima dela, cara. É não, não danifica assim. É, ah, aconteceu um acidente, bateu um copo. Você tem uma noção? Ah, essa mesa que eu tô aqui agora, eu já, já mostrei várias vezes. Ela é de porcelanato, é né, um porcelanato mais específico, né de boa qualidade. Ela tem três anos. O meu Mauser trabalha em cima dela. Né, eu, eu escrevo em cima dessa mesa aqui. Eu nunca deu um probleminha nela. Agora, falar que é impossível danificar, impossível arranhar, impossível manchar, isso é uma coisa que você nunca pode falar para o seu cliente, tá? Se você for tratar ele com zelo, vai ser ótimo. Igual carro do ano. Tem gente que tem um carro do ano que está todo estourado. Tem gente que tem um carro há cinco anos e está perfeito. É uma questão de zelo. Hum. Márcio Mesquita. Não que o Mesquita, Siqueira. Eu já estou assistindo seus vídeos, muito top. Ó, oh, eu acho que isso aqui já é sinal que eu estou ficando com fome. Ai, ai, ai. Um abraço, valeu. Marcelo Souza, boa noite, Jair. Existem umas ferramentas de 45 que se encaixam na serra para fazer os cortes. Nunca vi ninguém, ninguém usar em vídeos. É, tem vídeos aí na internet o pessoal usando, né? Eu não, não uso. Não é, não é assim, eu não vou falar que o trem não funciona, tá? Eu tenho que ser realista e franco quando eu vou dar uma resposta e uma avaliação sobre esse tipo de equipamento. Como eu trabalho e vivo na porcelanataria, eu sei que eu vou passar por situações que uma hora não tem como usar uma máquina dessa. Por exemplo, às vezes eu tenho que fazer minha esquadria num filetinho de 1 um centímetro. Tenho que fazer minha esquadria numa bancada já montada em pé. Tenho que fazer minha esquadria numa peça de cabeça para baixo. E aí, se eu sou dependente de uma ferramenta dessa, eu não vou conseguir realizar o meu serviço em situações como essa. Então é por isso que eu não costumo indicar esse tipo de ferramenta, tá? É possível fazer? Eu acredito que talvez seja possível sim, mas ela vai te tornar dependente dela. E aí, quando você precisar numa situação como as que eu falei aqui, você não vai conseguir fazer. Então é, eu sugiro sempre que tente ser independente de ferramentas específicas tá seja dependente de mais de você porcelanataria ela é mais artesanal o Jorge Boa noite Anderson uh, é melhor esmeriladeira ou cortar ou corta mármore para fazer os 45 deve ser a serra mármore né cara é outra pergunta quando me falam se é melhor isso ou melhor daquilo eu já não tenho como responder porque pessoas vão estar adaptadas a trabalhar com esmeriladeira, outras se adaptam melhor com a serra mármore. Eu sou da construção civil, eu cresci trabalhando com a serra mármore e eu faço uma esquadrilha com a serra mármore. Conheço pessoas que usam uma esmeriladeira. Então vale você fazer um teste aí e ver qual que você vai se adaptar melhor. Boa noite, Jair. Qual a medida da profundidade dos lavatórios? É a medida que você quiser colocar ou que vier definida para você ou que você tiver uma proposta para fazer, tá? Não existe uma medida que vai falar: "Não, você tem que fazer um lavatório com 10 centímetros você tem que fazer um lavatório com 15, você tem que fazer um lavatório com um centímetro É a medida da proposta que você tiver fazendo. Tem esse negócio que Bancada só pode ser ah, se eu não fizer uma bancada com 15 cm vai espirrar água para todo lado isso não existe tá então são são detalhes que você tem que entender o que é que você está buscando um produto estético um produto funcional um produto que atenda a uma necessidade específica é, se você quiser que eu te fale uma medida de um projeto básico como trabalho como produto eu tenho uma bancada que eu faço ela na medida de 60 por 45 com uma saia de 10 eu faço a profundidade do meu lavatório nessa bancada de 8 centímetros, para que eu, quando eu olhe por baixo dela eu não veja o fundo. Então é um detalhe que eu usei para ela ali. 8 centímetros atende numa boa profundidade, não vai espirrar água, principalmente se for uma torneira de bica mais baixa, mas até uma alta não espirra. E eu já fiz bancadas com profundidade de 1 centímetro, como eu já fiz com profundidade de 30 centímetros. Depende muito do que você está fazendo. Hum. Uh, Fred Almeida já o que você pode falar ou explicar sobre fogão cooktop montado direto no piso sobre a caloria do fogão o piso vai aguentar mesmo sendo montado sob a ardosa por debaixo a re, a, a, reforço, Fred Almeida cara, eu não tenho né, uma, uma explicação é, não é racional é, pode falar assim que que eu tenha propriedade para responder sobre isso, tá então infelizmente é, essa pergunta sua eu não vou responder. Eu nunca fiz, é, eu, eu nunca fiz uma, um fogão cooktop embutido no porcelanato, não sei te falar nem qual seria a ciência correta, a técnica correta para fazer essa aplicação e nem saberia te falar, se vai aguentar ou não, porque eu sei que tem muita gente que faz, né? E o pessoal relata que fica bom, que funciona. Quem sou eu Para duvidar? Né, do pessoal que tá fazendo aí. Então, essa eu vou ficar te devendo. Uh, boa noite, Jair. Estou meio sumido, mas sempre vejo os vídeos. Depois e deixo meu like. MGDK Design Porcelanato. Que bacana, meu amigo. Muito obrigado pelo seu like aí. Um forte abraço. Você está sumido, é sinal que você está trabalhando muito. Abraço. Depender lá em Eu já furei cano para instalar no um lavatório e varei a parede para instalar o um nicho. A parede estava toda podre. Tudo isso no mesmo dia. Não você pegou a lei de Murphy. Ou <laughs> oh, tem umas paredes. Eu fiz uma abertura. A gente vai aprendendo, né? A gente vai mudando. O que é que eu faço hoje quando eu vou <coughs> fechar? O serviço com a minha instalação, principalmente instalação de nicho. Essa aqui serve para vocês aí tá, que está começando. ó Eu dou um preço para o cliente me entregar a parede furada, né, e dou um preço para o cliente para eu furar a parede. Claro que eu tenho que cobrar. Eu não vou furar uma parede de graça, principalmente sabendo que eu corro um risco. Eu não faço questão de receber para furar uma parede. Tá? Eu faço questão de chegar lá, tá bonitinho, eu já pôr o nicho no lugar e eu vou embora. Faço questão de entregar meu nicho instalado, porque muitos dos profissionais que às vezes vão instalar acontece de não ter um capricho ali e bater uma quininha, né? E o porcelanato, principalmente falando de nicho, borda diamante, danifica. Então eu dou um preço lá do meu dia de serviço para fazer a furação. Aí o cliente já fala assim, cara, me passa o, o gabarito de corte. Eu vou mandar o meu pedreiro furar lá. Que o pedreiro com certeza pode fazer essa furação. Porque eu já tive que fazer furação com o martelete numa mão e a outra segurando o piso do banheiro para o piso não cair. A gente às vezes pega umas bucha aí, incrível. Né? Então talvez serve de, de dica aí. Já instalar uma pia com bucha? Fica bom, bucha 10. Não sei. Não sei, né? Teria que saber. É... Qual que é o suporte que você está usando? Se o seu suporte é um pouco mais resistente, né? Quantas você vai colocar? né? Como eu já falei, não é um sistema muito comum que eu uso. Mas é uma bucha 10, é uma bucha muito resistente. Não é uma bucha que a gente fala que fica ruim, não. <laughs> já fiz uma bancada com porcelanato usando seus métodos. Ficou top. Nadelson Alves, que bom, cara. Que bom, um abraço aí. ó oh, colega tá falando aqui das duas que ele fez a pedra estourou com o tempo mas tem pedra que resiste a temperatura ó oh, é, eu vi você falando aqui em cima uma coisa que eu já vou até vou comentar não ah não vocês se foi o colega não foi você que falou o colega tinha perguntado né na questão do fogão cooktop é usar um reforço com ardósia na ardósia ela não aguenta a caloria ela vai estourar só por si só já começa por aí mas eu sei que tem um sistema diferente pessoal que trabalha aí fazendo é esse esse processo né, de confecção ali, de instalação, de embutir o fogão cooktop na, no porcelanato tem técnicas especiais, né? Eu sei porque quando eu fui dar curso em São Caetano lá na, na F3Corte a gente conversou um pouco sobre isso. Eu não quis me aprofundar, ficar perguntando né, as técnicas do, do pessoal porque eu acho que também não, não é nem ético da minha parte fazer isso. Mas eu sei, o Fernando falou, mas a Val falou, que faz, que tem umas técnicas que eles usam, que desenvolveram lá e que não tem problema. Então, dá certo. Se eles fazem, dá certo. Se outros fazem, dá certo. Com certeza dá certo. Mas aí eu não sei falar sobre isso. Não tem autoridade nisso, né? Deslei, boa noite, meu querido. Tudo bem? Deus te abençoe por todos os ensinamentos. Continue trabalhando com porcelanato. Mas agora meio escondido num banheirinho de dois por um... Para não incomodar o pessoal. É esse. Caramba. Você tá trabalhando num, num espaço pequeno, diz lei, para poder montar seus projetos? É isso? Não é possível, cara. É montando bancada num, num espaço de dois por um, aí é sofrimento. Você é. tem espaço para trabalhar. Bom. Nosso papo tá bom, mas é, eu vou descansar, né? Nossa live aqui já tá indo para uma hora e meia, né? É, agradecer o pessoal que, que, que bateu esse papo com a gente, que fez as perguntas aí, que participou tanto no Instagram quanto aqui no YouTube. Não sei o pessoal do Facebook lá fez perguntas. Normalmente o Facebook não faz tanta pergunta, mas a gente compartilha lá também. Mais uma vez vou falar para vocês participar e conhecer nosso, nosso outro canal. Eu vou compartilhar ele mais uma vez aqui para quem chegou atrasado. Ó, tá aqui o nosso outro canal, Acabamentistas do Brasil. Já teve uma galera que foi lá se inscrever. A gente postou hoje o vídeo do nosso amigo Marcelo, né, que confeccionou o seu carrinho de, de riscadeira ali, tipo régua, para cortar porcelanato. Dá uma passadinha lá, ó, Acabamentistas do Brasil. Já se inscreve. Já finca o dedo no like, né compartilha lá. E se você quiser postar também seu vídeo no nosso canal, é só entrar aqui ó, tá do lado de lá. O WhatsApp da nossa loja tá lá e pedir informações. Deixa eu só ver o um negócio aqui. Ah, o Gisley. Ah, pois é, aqui tá ruim até para trabalhar. É para legalização, então nem se fala, mas vamos que vamos. Pô, que pena, Gisley. Né? Infelizmente tem situações difíceis né, que às vezes a gente passa. É, para poder trabalhar mas não desanima não cara vai dar certo né pega firme aí coloca Deus na frente como você sempre fez e só só ele que sabe o que, é que faz na, na vida da gente quem tá entrando nessa parte um das dos problemas que pode acontecer né de enfrentar é essa questão de problema com o vizinho, de legalização do seu trabalho mas se tá dando certo seu trabalho já organiza sua empresa, né já investe num lugar apropriado para você trabalhar Deus vai te abençoar mais ainda né vai te te dar o dobro de serviço né para você conseguir custear todo o seu processo eu sei que não é fácil a situação que a gente vive hoje é arriscar às vezes fazer um investimento mas você pode acreditar que dá certo se acompanha a nossa história aí ó. eu vim da garagem da minha casa e da garagem da minha casa eu investi num, num ponto comercial no centro da nossa cidade aqui. E agora a gente já está dando um passo muito maior, que é levando a nossa empresa para o estado de São Paulo. Uma despesa lá, que é umas quatro vezes mais cara do que a nossa despesa aqui. Mas a gente coloca Deus na frente, com certeza vai estar tá tudo certo, cara. desanima não. É, a noite na minha cidade. Não tem loja de porcelanato. Ano que vem pretendo abrir uma. Boa ideia, que bacana. Beleza. Tchau, pessoal. Eu vou descansar. Se você não fincou o dedão nesse like aí, finca o dedo no like, comenta, compartilha nossos vídeos. Perde a live de amanhã não que vai ser super top. Já vai preparando as perguntas aí pro nosso arquiteto lá. Um abraço. Até mais.